Quando olhamos para o vasto e incrível cosmos, podemos ver inúmeras estrelas lá fora. Mas uma delas é especial, a única que sustenta a vida na Terra, o Sol. De longe parece uma bola dourada brilhando no céu, mas quando chegamos mais perto, ele se revela como um lugar turbulento, quente e cheio de surpresas. À medida que a tecnologia avançou além de nossas antigas imaginações, podemos nos aprofundar e entender como nossa querida anã amarela realmente é. Meu nome é Gabriel Nogueira e você é sempre muito bem-vindo por aqui. E hoje vamos dar uma olhada mais de perto na nossa estrela mãe. Vamos nessa! As sondas que capturam imagens do Sol usam escudos de calor e tecnologia de refrigeração para se protegerem do calor extremo e da radiação. A sonda Parker, por exemplo, possui um escudo de carbono com 115 milímetros de espessura, capaz de suportar mais de 1.377 graus Celsius. Além disso, algumas delas usam um sistema autônomo para ajustar sua posição e manter a sombra projetada pelo escudo sobre os sensores e câmeras, garantindo a proteção contínua mesmo durante a exposição a um ambiente hostil. Esta é a primeira imagem que nos mostra o polo sul do Sol. A responsável por capturar essa foto foi a sonda solar Orbiter, da Agência Espacial Europeia, em 30 de março de 2022, e foi feita no ultravioleta extremo. Essas áreas mais luminosas que você está vendo são loops coronais e plumas magnéticas, formado por gás superquente guiado por campos magnéticos. E a região mais escura representa a zona polar do Sol, que geralmente é menos ativa e é onde os gases escapam para formar o vento solar. Quando a Orbiter capturou essa imagem, ela estava dentro da órbita de Mercúrio em sua maior aproximação do Sol, e seu escudo térmico estava atingindo cerca de 500 graus. Teve sorte porque, além de vivenciar várias erupções solares, conseguiu ver de perto uma ejeção de massa coronal, uma onda massiva de plasma. Seguindo para a segunda imagem, nos deparamos com um momento espetacular em que a Lua encobre completamente o Sol, um eclipse solar total. Para capturar essa imagem, não precisou usar sondas ou tecnologia avançada, apenas uma câmera profissional e o momento certo. Quem capturou essa imagem foi Joel Kosky, fotógrafo da NASA, durante o eclipse total de 2017. Mas o que torna imagens assim tão especiais é que a coroa solar é visível apenas durante eclipses totais, ou com instrumentos especiais como coronógrafos. A coroa solar é um dos lugares mais quentes do Sol, atingindo cerca de 1 a 3 milhões de graus Celsius, embora em algumas regiões tenha atingido mais de 10 milhões de graus, em eventos específicos. Agora, essa é uma das imagens mais incríveis e mais próximas do Sol que já conseguimos, divulgada em 2023, e nos mostra a superfície do Sol em altíssima resolução, capturada pelo telescópio solar mais poderoso do mundo, chamado Daniel E. Noyer, que fica no Havaí. O que vemos aqui é uma mancha solar, uma área mais fria dominada por campos magnéticos tão intensos que bloqueiam o calor vindo de dentro do Sol. Ao redor, vemos granulos solares, que basicamente são bolhas de plasma quente que sobem à superfície, esfriam e descem pelas bordas. Cada um desses granulos tem o tamanho de um país inteiro. Como eu disse, essas manchas escuras são mais frias, com temperaturas de até 4.000 graus Celsius, enquanto o restante da fotosfera está a cerca de 5.500 graus Celsius.
Inclusive, essa outra imagem, também de 2023, é bem semelhante, nos mostrando uma mancha solar, mas com ainda mais contraste e definição nos detalhes dos filamentos magnéticos. Uma coisa bem mais visível nessa imagem são os filamentos ao redor da mancha escura, que parecem raios saindo da mancha, e mostram o fluxo de energia tentando escapar para a superfície, e são guiados por campos magnéticos. Ambas as imagens de manchas na fotosfera solar estão em luz visível, porém, a coloração amarela é uma falsa cor, que foi aplicada para destacar o contraste entre áreas frias e quentes. Desta vez, algo totalmente diferente. A imagem que você está vendo foi capturada pela sonda Parker em 8 de novembro de 2018. É uma imagem meio antiga, porém é impressionante, pois nos mostra como é por dentro da coroa solar. Por mais que a coroa solar atinja milhões de graus, no momento dessa imagem, a Parker estava a 24 milhões de quilômetros do Sol, mas em uma região muito menos densa do que as camadas da coroa próximas à superfície do Sol. Por isso, ela não esquentou a milhões de graus, pois nessa região mais distante da coroa, há muito poucas partículas para transferir calor para a sonda. Por isso também o escudo só esquentou a mais ou menos 450 graus. Perigoso para nós, mas nada perto dos milhões de graus da coroa. Já esse pontinho brilhante é o planeta Mercúrio, muito mais visível. Para obter certas imagens raras do Sol, é necessário usar tecnologias mais avançadas, pois só assim veremos detalhes que antes estavam escondidos de nós. Essa imagem aqui foi feita por um equipamento chamado coronógrafo, a bordo do satélite SOHO. O coronógrafo usa uma técnica de escurecer a luz vinda da superfície do Sol com um disco opaco, que é esse círculo vermelho à direita, tudo para que possamos ver a coroa solar e eventos ao redor. Mas o que chama a atenção aqui é essa mancha brilhante que até parece uma ave. Esse ponto luminoso não é uma nave ou objeto sólido. Trata-se de um fenômeno chamado ejeção de massa coronal. É uma enorme liberação de plasma que o campo magnético do Sol expulsa para o espaço. Quando o plasma sai do Sol e é iluminado pela luz solar, a câmera capta como uma mancha brilhante, borrada e às vezes com formatos curiosos, como pássaros, peixe e etc. Já embaixo, uma ejeção de massa maior, mais densa e energizada, sendo lançada para o espaço. Mas existe uma imagem, considerada uma das melhores já tiradas recentemente, que nos mostra nosso Sol em toda a sua glória. 5 anos após o início de sua missão, a Orbiter surpreendeu novamente com esta visão detalhada do Sol. O que você vê é a coroa solar a milhões de graus de temperatura, vista na luz ultravioleta. Obter uma imagem tão detalhada não é tarefa fácil. Em 9 de março de 2025, a cerca de 77 milhões de quilômetros do Sol, a Orbiter foi orientada para apontar para diferentes regiões do Sol em uma grade de 5x5. Em cada direção de apontamento, o instrumento Extreme Ultraviolet Imager capturou 6 imagens em alta resolução e 2 vistas de grande angular. Explicando melhor, funciona assim. Imagine o Sol como uma bola enorme e a câmera da Orbiter como uma lente de zoom. O campo de visão do instrumento Extreme Ultraviolet Imager não é largo o suficiente para mostrar o Sol inteiro em alta resolução de uma vez. Esses quadrados pretos que aparecem rapidamente são as áreas do Sol que a Orbiter tirou fotos.
Depois de recolher essas imagens, os cientistas juntam todas elas e dividem uma grade de 5 colunas por 5 linhas, ou seja, 25 partes. É como montar um mosaico de fotos do céu noturno. Você fotografa várias regiões menores e depois junta tudo para ter uma visão total. Então, o que você vê aqui é a coroa solar ao redor da baixa atmosfera, com detalhes da superfície em ultravioleta extremo, que mostram regiões ativas, loops magnéticos e buracos coronais. Essas 7 imagens são apenas um pedacinho do Sol, do brilho suave da fotosfera a explosões violentas na coroa. Cada instrumento nos mostra um pedaço diferente desse quebra-cabeça. E quanto mais perto chegamos, mais entendemos como a estrela que aquece nossas manhãs é, na verdade, uma máquina cósmica gigantesca, dinâmica e imprevisível.